Salve, salve, rapaziada. Quem fala com vocês aqui é o Richard Lofute, trazendo mais um vídeo para vocês sobre 10 jogadores que eu gosto. Então deixe seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e dá like. Vambora! Tokyo. Então, pessoal, começando já em décimo lugar, com o jogador que eu gosto, se chama Balbuena. Sim, o Balbuena, jogador que joga no West Ham United da Inglaterra, conhecido como o capitão do Corinthians. O Balbuena é paraguaio, 25 anos, e ele é um grande zagueiro, muito bom. Em nono lugar, temos o jogador mais bom no... É bom. O nome dele é Danilo. Mas não... Pera, pera. Antes apareceu a foto do jogador. É o Zi Danilo, do Corinthians. O Zidane está a peça de sair do Corinthians neste ano e ele quer muito deixar o Coringão, porque o contrato dele não está renovado e ele quer muito continuar no Corinthians, fazer muitos gols, mas o Corinthians infelizmente não vai continuar com o contrato dele. E bom, em oitavo lugar nessa coisa, temos o grande mito do fute, Rui Patrício, o monstro goleiro. Rui Patrício tem passagem pro Sport Portugal, o Wolverhampton, atualmente está no Wolves. E ele é um bom goleiro que você contrata aí no FIFA 19 e é muito bom. Então, moral, então, pessoal, contrata aí Rui Patrício, bom goleiro. Então, lá, sétima colocação, temos o Del Piero. Del Piero, italiano, que está aposentado, ele é o grande jogador da Juventus. Juventus contratou ele. Ele já jogou com Zidane e muitos craques, e ele tá totalmente aposentado e não tem mais nenhum clube. Em sexto lugar temos o jogador Eden Hazard. Eden Hazard do Chelsea, que é a camisa que eu tô usando. O Eden Hazard tem atualmente ele tem muitos títulos pelo Chelsea e ele novamente gosta muito do Chelsea. Mas tem uma coisa que vocês não sabiam. Ele só jogou apenas em dois clubes, conhecido como Lille da França e Chelsea da Inglaterra. Atualmente está sendo negociado com Real Madrid e se é, pode ser vendido. Coloque aqui nos comentários que vai ou não. Sexto ou cinco lugar, porque eu esqueci. Não, é sexto lugar. Não. Sexto lugar. É, sexto lugar. Que vou colocar assim, eu coloco um print assim, quer dizer que é cinco. Aí temos o jogador Cássio do Corinthians. O Cássio é um goleirão do timão. Ele gosta muito do Corinthians. Atualmente ele foi entrar no Grêmio, foi pro PSV, eu acho que foi pra Holanda, e depois foi pra Coreia do Sul jogar lá no time da Coreia. Depois veio pro Corinthians em 2011, ou 2012, não sei.
Aí ele já começou usando a camisa 24 do Timão e ele conquistou muitos títulos, como Libertadores, Paulistão e Campeonato Brasileiro. Não, Campeonato Brasileiro, acho que foi o seu primeiro título pelo Corinthians. O Mundial também. Em quinto lugar, pá. O jogador, quinto lugar, Messi do Barcelona. Messi, ele na verdade ia para as casas de base do New Boys da Argentina e depois ia para uma equipe nova. É, sempre pensa assim. Mas eu também só continuo no Barcelona. Indo para conquistar títulos. E quarto lugar temos o CR7. Conhecido como Ronaldo Robô. O Ronaldo tem muitos jogos pelo Real Madrid, agora atualmente está na Juve. E ainda teremos que jogar com... algumas pessoas já vão começar a carreira na Juve só para jogar com o CR7. Nada a ver. Nada a ver. Em terceiro lugar temos... Neymar. Kaikai. O Neymar, ele atualmente joga pro PSG e ainda vai querer conquistar a Champions. Ele conquistou a Champions de 2015 pelo Barcelona e foi pro Mundial e ganhou o Mundial pelo Barça. Então o jogador Neymar tem muita coisa boa pela vida dele e vai continuar sendo craque em 2022. Vamos ver que ele melhora muito, porque ele pode jogar a Copa de 2022, vai ter 30 anos e ele possa continuar jogando pelo PSG ou ir pro Real Madrid, qualquer time aí. E teremos em terceiro lugar, teremos o jogador do Corinthians, conhecido como Ángel Romero. Ángel Romero é um grande craque. Ángel Romero, você pode ver aí, ó. Coloca aí, produção, o chapéu que o Romero deu nos dois jogadores do Botafogo. A caneta que deu aí no Gabigol e no Vitor Luiz. Coloca aí. Arrumou, bateu pra trás. Do Michael. Romero. Últimos momentos do primeiro tempo. Ah, vocês viram tudo aí, pessoal? Aí o Romero é craque, né? É craque. Em segundo lugar nessa vídeo, temos o Rooney, jogador ex-Everton, ex-Manchester. Nos Estados Unidos, ele é inglês, joga na Inglaterra, e temos
Ele é bom jogador, acho que atualmente tem 33 anos, se pá, e ele gosta muito de jogar pela equipe do Manchester e o Everton, mas ele saiu do Everton e foi para outra equipe. E atualmente o jogador tem muitos títulos pelo Manchester, tem muitos títulos pelo Chelsea. É, pessoal, em primeiro lugar, um goleiro monstro, conhecido como sou eu, rapaz. Rapaziada, é, pessoal, quem não me conhece, eu sou goleiro e jogador aqui na minha rua, conhecido como o novo Cássio, o novo Neuer, o novo Ter Stegen. E lá, quando eu jogava no CDC, eu conquistei meu primeiro título pelo CDC. E foi o seguinte, nos últimos minutos eu fiz uma defesa, aí o juiz apitou, aí nós conquistamos o título, o campeonato, foi dia da Páscoa ainda, obrigado Páscoa por receber nosso título, e foi, nós fomos muito bem, e esse bem é bem da hora. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se inscreva no canal. Próximo vídeo vai ser os jogadores que não gostaram de ser substituídos. Falou, rapaziada!